Em vez de reclamar das situações, dê novas ideias e sugestões. Cascão adora jogar futebol. Seus momentos favoritos durante a semana são quando tem jogo e ele pode se reunir com o time do bairro. Mas, na semana passada, aconteceu algo bem chato. Ele se machucou durante os treinos e o médico disse que ele não poderia jogar por 3 semanas. Sentado no banco, com o pé engessado e uma bola, Cascão resmunga. Não acredito nisso. Eu adoro jogar bola. Como vou ficar tanto tempo longe do campinho? Cascão, fique tranquilo. Tenho certeza de que essas semanas vão passar voando. Você pode acompanhar os treinos e os jogos do banco de reserva enquanto isso, disse o treinador tentando animar o Cascão. Mas eu não quero ficar no banco. Eu quero poder jogar e ajudar o resto do time no campeonato do bairro. Cascão resmungou. Eu sei, Cascão. Mas você precisa entender que isso não é possível agora. E reclamar não vai fazer os dias passarem mais rápido. Use esse tempo para outras coisas. No jogo seguinte, Cascão está no banco, emburrado, vendo seus amigos no campinho. Não acredito que estou aqui. Eu deveria estar jogando, porque isso aconteceu bem comigo. Não é justo! E só se passaram 2 dias, disse Cascão, ainda se queixando. Então, Cascão começa a olhar com mais atenção o time todo jogando. Vixe, a nossa defesa está aberta demais, nunca tinha reparado isso. O nosso ataque também está muito longe do meio, deve ser por isso que temos dificuldade de fazer os gols. O atacante do outro time, que joga na minha posição, se movimenta bem mais pelo campo inteiro. Acho que eu deveria fazer isso também. Olha como Jeremias é veloz. Ei, talvez se ele jogasse mais centralizado, a gente conseguisse fazer a bola chegar mais rápido no ataque. Durante a semana, por estar no banco, ele teve outra visão e conseguiu observar alguns erros que talvez fizessem muita diferença para o seu time. Então, Cascão vai falar com o treinador sobre algumas sugestões que poderiam ser aplicadas no time do Limoeiro. Treinador! Treinador! Gritou Cascão, eufórico. O que foi, Cascão? Perguntou o treinador, curioso. Cascão, com uma folha de papel, mostra a estratégia. Do banco de reservas, eu vi vários errinhos que eu acho que estão atrapalhando o nosso jogo, inclusive coisas que eu mesmo estava fazendo errado. Uau! Cascão, parabéns! Eu também já tinha notado, mostrando a sua prancheta, essas coisas e ia falar com você no próximo treino. Mas estou orgulhoso de como você observou e analisou o jogo direitinho. Acho que no fim das contas, mesmo fora do campo, você vai poder ajudar o time nessas semanas, hein? Ah, acho que sim. Será que posso ser o seu auxiliar até tirar o gesso? É claro! Podemos começar no próximo treino do time. Durante o treino, Cascão fala para todo o time. Fala, galera! Eu passei 2 dias reclamando muito por ter machucado o pé e fiquei chateado porque não ia conseguir ajudar vocês em vários jogos. Mas vou ser auxiliar do técnico nesse tempo, para participar do time, mesmo do banco de reservas. O que vocês acham? Muito orgulhoso, Cascão anunciou para todo o time. Vamos começar o treino então, capitão? Grita o time, comemorando com um amigo.